Color. Color. طاب يومك. هيا.
Walyuna Nahualaske. Otseki. Ham. طاب يا أمك. تحدث. Vu, cosa vuole?
طاب يومك. تحدث. طاب يومك. كلا.
O que vosmecê quer? O que foi agora? Vosmecê não pode estar falando sério. Vosmecê não pode estar falando sério. Vosmecê deve estar brincando. Ótimo. Vosmecê não pode estar falando sério. Vosmecê não pode estar falando sério. Vosmecê deve estar brincando. Vosmecê deve estar brincando. Definitivamente não. Ótimo. O que foi agora? Vosmecê não pode estar falando sério.
imatatang muna.